A garota que tá tirando um monte de foto, olha a galera aí, ó. Parada aí, conversando. Quem vai pagar é a Helena. Cuidado com as fotos aí, meu. Ó. Chupa essa manga. Bora. Chegou, hein? Todo mundo? Todos juntos? É isso aqui. Acertei o caminho. Vou me filmar um pouco aqui, que tá difícil, viu? Tá difícil. Olha o sol aqui atrás, que vai ajudar. Olha, minha moto apareceu no vídeo. Thank you.
sair lá em Baniporanga, não. Bora!
o Dácio. Tá faltando o Dácio. Cadê o Dácio? Que lugar será que ele combinou com o Dácio? Liga pra ele, Fábio. Tem que ligar pra ele. Já, ô, com certeza. Mas ele pede licença, né, não? Você pode dar carteirada. É igual o... Pô, mas ele pede licença, ainda passa o tempo. E aí, Mr. Leitor? Tudo bom, cara? Beleza? Boa, faz tempo que você não dá um rolezinho, hein? Pô, faz tempo, velho. Olha o sofrimento. Ele vai pela Dom Pedro.